se eu tivesse me mudado pra aquela cidade e ido pra outra escola? Ou pensado em ficar com aquele amigo? O que poderia mudar? Um único momento pode mudar sua vida? É só precaução. Bom, esse é o meu momento. Negativo, que bom. Não tá grávida! Eu não sei o que fazer. Vamos ver aonde isso me leva. Oi! Eu tô grávida. Ele? Eu nem sabia que vocês eram... A gente não é. Legal! A gente é só amigo. Foi uma noite, foi só uma metade de noite, né? Baby! É atriz? Não. E você? Sou. Me candidatei a uma vaga. Lucy Galloway. Minha designer de personagens favorita. Natalie? Você trabalha aqui. Legal o blazer, mas pode tirar. Não é uma corretora de imóveis. O primeiro ano é uma tortura. Muito trabalho até tarde. É como se a gente tivesse um bebê. Eu acho que é uma contração. O quê? Peraí, agora? Vamos! Gente, ei! Rick! Sim! Cadê vocês, gente? Cadê vocês? Eu não desenho, eu não vejo os meus amigos. Você tá mantendo mesmo um ser humaninho vivo e tá sendo ótimo. Eu vou mostrar o meu portfólio pra Lucy. É que é difícil me vender desse jeito. Tem que falar o que quer. Eu não consigo nem imaginar como seria a minha vida aqui. Não era pra ser. Você tinha que ter a sua família linda. Todo mundo chega em um momento da vida em que tem que decidir o que é melhor pra si. Eu prefiro mil vezes estar aqui com você do que em outro lugar. Acho que eu tô no lugar certo. Pra si, né? Não é só um momento que define a sua vida. São todos os momentos. Pra si, né?